Ok. Buon notte, già? Una sera, 9 ore a casa, 10 ore a mattino, 5 minuti. Buon notte, il benvenuto, famiglia PTG e amici di PTG. Tanto sono cominciato questo incontro di continuità di lavorare con l'energia 11 di Smith. Ho ido no partito, buono aveva, ma ho visto più o meno come che PTG piange su a través di Sino. Mi si può occupare ino di PTG, la voce di noi è non niente ma mas, ino di PTG. Pensa come ho visto di me, ma ho visto che non ho Action is low. Please return in time. Non pensare a partire. Cassera di niente. Abbiamo questa sociale. Trabalho nel libro para tolerar. Amor, esperanza, di impostamento di struttura di PTG Spagna. E altro che cominciare a presentare a voi, mesa, ma proprio a presentare a voi in attività che ne cava, come ho visto, per tutti i facilitari di delegazione con lingua di Bissau, di Joa e di Telina Spagna. E delegazione di lingua giunto con il ministro, che non presenta, il leader Casimato Parai di Voce Candè, che non vi fa schifo incontro, il primo incontro di diaspora. De manga de representantes
Francia, di Belgica, di Germania, di Lussemburgo, qua tutta l'Europa non va a controllare, e abbiamo proprio una là, non va a controllare. Questo mestre di là, delle ragioni, fica in Portugal, per pulire molte strutture, significa per la prima vez in storia di tutti i partiti che tengono terra, per la prima vez un partito monta struttura ufficiale in cada paese, e significa come cada paese, viene riconosciuto come un partito politico nuovo, per tomare che invece sta in quel paese. Spagna, e ci dà via 1, trabalho, e la fase mai foi bonito. Spagna na cavasse trabalho a osso, e na passa con França, e na metà di lato, e poi monta struttura definitivamente ufficiale a livello internazionale, ma poi si dice come PTG sta in Europa, non va in Europa. Ma non è ben rappresentato. No, delegação você com a PTZ sempre quer dar oportunidade a mulheres e juventude. Uma coisa, sou cara, jovem, sou jovem. Na linha apresenta você, Cadi Diallo, é que está ali. Ela é responsável de. Ela é responsável de rede social. Ela que está representa tudo, ativista de PTG, você como um partido jovem. E per continuare con la carica, allora, vi presento a voi, noi, ma che viene di Barcellona, donna Vittoria Cabral, e che rappresenta il PTG in Spagna. E noi abbiamo dignissimo signor deputato Leopoldo da Silva, ele, il deputato di Nassau, di Assemblea, e ele, di Círculo Eleitoral 23, significa diáspora di Africa. In Africa, ele, ele che sta manda. Então, se alguém que ganha quase duas legislativas, a OS, e vim juntar com esse projeto novo, esse projeto para vir juntar com a Lei de Botecana. E depois, nós vim ter no. Bota para a palavra. E depois, nós temos no irmã, incansável, Maria Batista Diallo, ela que é coordenadora, ela que comanda, ela que está coordenando tudo o diáspora europeu. Viaggio era proprio che si era il 23, e che non è il coordinatore, è l'imposabile, non orde, non lavora e sta bene, ma è anche legato direttamente alla direzione del partito che si era la di Botecane. E per ultimo, qua fa la voce come non tenere, per la prima vez nella storia di Guinea-Bissau, anche per la prima vez, è un partito giovane. Ora prova la giovane a partire di 18 anni, parliamo. Então, se non tenere. Nosso primeiro vice-presidente, ora o passo de sua lá de Botecanda, e ele que não vai parar. Senhor Florentino Carlos de Andrade, é que é o segundo homem do partido. Então, se para aquela minha irmã, não é bem continuar para vir a fazer uma chamada um orçamento, mas antes de aquilo, nesse palco de uma montada de música, melhor não consertar para não poder continuar no empossamento. Outro empossamento significa como não há dar dentes que o campo de baixo estava presente para ele dividir o trabalho, mas pronto, o trabalho tem, hoje o trabalho tem, não é nem ter outro empossamento, não é empossar coordenar, não é empossar alguém de ali, que não coordenar, e tipo, não é empossar mais responsável de mulheres, não é empossar. Responsável representante de etnia, mas quando nossa ilha ali, nem essa voz convocada com música, nós vamos continuar a fazer o trabalho de impulsamento. Obrigado.
di impostamento. Un altro impostamento prima di impostare una sede coordinatore a livello Reino di Spagna e pensare come una mesa, una temperatura, le condizioni, e poi lei atto di impostamento. A chi che ne impostava un nome come sinonimo, il progetto di Lambda, che da lì, un attimo sinonimo, un attimo noi ma, che ne abbiamo a cargo di come coordinatore in Spagna, si nome Vittoria Cavalli. Chi che ne viene lei atto di impostamento? Aos 14 dias do mês de setembro de 2022, pelas 10 horas e 8 minutos, em Espanha, cidade da Madrid. Na presença da coordenadora, Sra. Maria Batista, amiga da Europa, e coordenador, Sr. Leopoldo da Silva, contato de nação, Tribo Eleitoral 23, a nível áfrica, e na presença do primeiro vice-presidente, Sr. Florentino Carlos Delgado, e do Estado de Ouro, presidente do PPD, Sr. Arlando Reza, e dos membros da Direção Superior, os militantes, são 150 anos, do PPD, vai tomar posse a seguinte personalidade. Vitória Cabral, coordenadora da República de Espanha e subcoordenadora do Círculo Eleitoral número 23, Europa. Para os efeitos legais, ela vai prestar o seguinte juramento. Juro por minha honra, defender os estatutos e demais leis do Partido dos Trabalhadores de União, PTG, dedicar a minha inteligência e as minhas energias ao serviço do PT, cumprindo com total fidelidade os deveres da função para que fui nomeado. Juro. Para mim, é feito, ela vai assinar. Não, não, não. Bom, não acaba de. Não acaba de. Vina voz in assina. No coordenador, é via voz oficialmente coordenadora a nível Reino de Espanha. Voz não é bem continua. Não é bem continua um força. No responsável porque PTG é um partido de raça, ele quer ter raça, ele quer ter Maninga, Pepe, Balanta, Maria, tudo. Mas, dentro do Instituto, ele tem que ter representante de cada etnia, que significa ele que está coordenando tudo que é etnia, a política, uma voz, que é que tem a arte, cultura, tudo bom. Nós devemos ter uma irmã Neneta Mendes, um pouco. Bom, não, Neneta Mendes, um pouco. Quem que não vem ler? Então, ninguém é de aqui. Na toma, e na jura, e na toma sem responsabilidade, como representante da etnia Mandiá. Obrigado, minha irmã. Pensa com a mão, sai bem vindo. Também vou fazer. Aos 14 dias do mês de setembro de 2022, pelas 10 horas e 11 minutos, em Espada, cidade da Abril. Na presença da coordenadora, Sra. Maria Batista, da Liga da Europa, e coordenador, Sr. Leopoldo da Silva, deputado da Nação Cultural, a Liga Lápis, e na presença do primeiro vice-presidente do Brasil, do Plano de Agora, e digitado pelo presidente do PTG, Sr. Alado Borges, e dos membros da Direção Superior, dos militantes, adicionados e simpatizantes do PT, vai tomar posse a seguinte personalidade. Nené Tamendes Kupupi, responsável de Tinha Manjá. E para os efeitos legais, ela vai prestar o seguinte juramento. Juro por minha honra, defendendo os estatutos e demais leis do Partido dos Trabalhadores de União, PTG, dedicar a minha inteligência
e via di energia do serviço de PT, cumprindo com o total de liberdade os deveres da função para que fui nomeado. Juro. Amém. Responsável de ninguém, se uma negra está falando com mais um partido jovem, para dar oportunidade a mulheres e juventude. É, não acaba de ter nós irmãos na sala, ele também tem uma festa de juramento, para ele tomar responsabilidade, para matar junto com nós irmãos, normalmente, mulheres, não é ter camarada, nós irmãos, senhorita ou senhora, Mônica, é Quinta Mendes. Quinta Mendes, por favor. E na vinto ma também se posso firmar ali. Bem-vindo. Ok. Na para ainda música, quando pude vir, houve a prestação de julgamento de Quinta Mendes, que sendo responsável de mulheres na Reino de Espanha. Tudo mulheres de Espanha estará com responsabilidade, como jovem. Não acabei de imposar na coordenadora. A nível do Reino de Espanha, e não acabei de pensar também que nós
ma a me lo irmà responsabile di etnia, rappresentante di etnia Mangiam. Quinta Mendes, ficaglia a un lato, a voi vi giuramento a un lato. Io, l'anno con noi. Aos 14 dias do mês de setembro de 2022, pelas 22 horas e 17 minutos, em base à cidade da América. Na presença da Coordenadora Senhora Maria Batista, a Nina da Roca, e do Coordenador Senhor Leopoldo da Silva, deputado da Nação, Círculo de Vargas de Freire, a Nina Lapa, e na presença do primeiro vice-presidente, Sr. Dr. Antigo Carlos Lapa, visitado pelo presidente do PTG, Sr. Alain Pontevedra. Felizmente, a direção superior, os militantes, anciões e simpatizantes do PT, vai tomar posse a seguinte personalidade. Quinta Mendes, responsável das mulheres e PTG na Espanha. E para os efeitos legais, vai prestar a seguinte juramento. Juro por minha honra defender os estatutos e demais leis do Partido dos Trabalhadores Unidos, PTG, dedicar a minha inteligência e as minhas energias ao serviço do PT, cumprindo com total fidelidade os deveres da função para que fui nomeado. Juro. Isso é nervoso. Quando acelerar, obrigado. E quando continuar, pensa come depois que tomar a de posse, non è un intervento, non mi sento almeno che mi studi qua via, non sta puntando i nomi, mentre non è più preparato l'intervento di mesa. Chi mi studi qua via vocale, nel nome di PTG, da un messaggio, chi mi studi qua via? Talvez nem mãos para viajar, não tinha mangapo, na região, na PT, na Pula, não botar para um pedido. Estou prevendo três pessoas. E agora, e que disse para PT essa mão para não perguntar se não. Que mais tinha da intervenção? Boa entrevista. Ok. Dois. Estamos aqui. Essa semana é um modo de intervenção de mesa. Intervenção de mesa, depois deles, de mesa. Bom, agora vem ter a intervenção de novo Mané, ou seja, Neneta Mendes, um truque, não? Ou porque, sim, não é uma intervenção. Non c'è alcuna parola di papà, un messaggio, che può mamma più bravo, che può muoia che ripete il tempo passato a Agnese. Non è chiaro, non è come si sono. Obrigado, bene. Buonanotte. A me non è stato nemmeno il telefono. A me, mia cosa, voi svegliate che sta di tutto, come? Ma non muori. E non lo sono a papiere. Perché ho detto, con un giunta, con un uomo, a me chiede una petizione per chi può giudicare, poi ti danno dei conoscenti, per lei vanno mai a fare. Poi come ti fanno questa incatenata, che fa la vita, perché se per me un dia, mi venga con un giudico, grande cosa può dire, e se mi è messa, non lo conosco molto bene, a parte di oggi, non lo conosco molto, te la mia famiglia è andata. Il punto non acaba di uomini noi, ma è nettamente un po' non è uomini, non uomini noi, ma anche Joao, Tamba, e l'Italia, mi sento di pensare in Giuseppe Tamba, in Italia, mi obrigado pela apresentação. A mim, está presente na cabeça. A mim, responsável agora por gente que se sinta ali. De imigrantes, que se ali como presidente da Associação. A ontem, não é uma coisa que eu tinha na porta, porque a pessoa.
importa para que vaya un cucha por día, no nos sale. La asociación ni quiere pisar un papel ni criar. Tiempo ya escrito y diferente. Tú no vas a ir un cucho porque no viene bien, que no nos responsabilidad. ¿Por qué? ¿Qué digas tú con Citre? ¿Qué digas? ¿Qué política iba a ser que sale de uno? Militante en un momento difícil, que está teniendo una radical, a no nos debe ser.